tentando. Ouvi. Você tá bebendo? Ouvi, tá gravando. Você tá bebendo? Eu tô feliz. Eu sou. Hoje, Ouvi. Ô, Ouvi. Aqui. Ô, Ouvi. Ai, que tamanho. Ô, Ouvi. Vamos lá. Não, eu não sei, mano. Esse cachê vai cantar. Ah, esse cara aí, velho. Quero ver como vai, né, Rodinho? É lógico. Agora você pode sentar no pó. Fala aí. Aí, aí. Aí, é o certo. Aí, vai pra...